Olá! Hoje, com muita satisfação, anuncio o nosso novo canal parceiro, o Lendas ou Realidades, do amigo Luiz. Um ótimo canal com vários relatos sobre lobisomens. O link estará na descrição do vídeo. Boa noite! O relato de hoje foi enviado por Wesley, de São Paulo. E foi contado a ele por seu avô. Assim ele nos conta. Esse relato aconteceu na década de 50. Não sei precisar o ano exato do ocorrido. Aconteceu com meu avô materno. Seu nome era Júlio. Ele nasceu no ano de 1924. Hoje ele já é falecido. Mas me contou essa história inúmeras vezes. Bem, na década de 50, ele tinha por volta de seus 30 anos. Morava em Belo Horizonte e precisou viajar para uma cidadezinha do interior de Belo Horizonte mesmo, que agora não me recordo o nome. Ele viajou para tratar de negócios e nessa cidade ele ficou hospedado em uma espécie de pousada que tinha lá. Em sua frente havia um muro de um tamanho até que bem alto e um portão de ferro. Você entrava e já encontrava uma área aberta. A pousada era um edifício de 2 andares, e aí o meu avô ele ficou hospedado no andar superior. Ao se instalar, ele colocou as coisas lá na pousada e desceu. Foi à procura de um lugar para fazer uma refeição. Encontrou ali por perto da pousada um tipo de restaurante, bar, onde as pessoas se reuniam para almoçar, beber, conversar. No momento que ele almoçava, o pessoal que estava atendendo no local perceberam que ele era de fora e começaram a puxar conversa. Ele explicou que estava ali a negócios, mas que passaria pouco tempo, seria rápida a sua estadia. Ficaria somente aquela noite e voltaria para casa no dia seguinte. Então, ficou conversando com o rapaz do estabelecimento sobre amenidades, sobre o local, conversando e comendo. Ele ficou um bom tempo ali no restaurante. As pessoas eram simpáticas, a conversa fluiu. O rapaz, certo momento, lhe falou para que ele tivesse cuidado ao anoitecer, que não era bom que ele ficasse passeando à noite por aquele local, pois ali estava aparecendo uma criatura que estava amedrontando todo mundo naquela cidade. Ele estava lhe avisando, pois ele era de fora e não estava a par do que se passava naquela região. E para ele ficar avisado e não ficar vacilando, de preferência que ele ficasse dentro da pousada, que seria mais seguro. O meu avô começou a tirar sarro do rapaz. Então ele perguntou ao rapaz que criatura seria essa. Ele estaria falando de um lobisomem? Quando o rapaz viu que ele não acreditaria, ficou na dele, calado, só olhando meu avô. Então meu avô começou a sorrir. Achando que o rapaz queria lhe amedrontar. E começou a dizer que essas criaturas não existem, que ele mesmo não acreditava nessas coisas, e continuou sorrindo. Meu avô terminou de almoçar e agradeceu ao dono do restaurante pelo atendimento e saiu. Na hora que ele saiu, um senhor o chamou e ele parou. Olhou para o rapaz que o atendeu, olhou para o senhor que o havia chamado e ficou esperando ele falar. Aí o senhor se aproximou e falou para ele: desculpa, mas eu escutei a conversa sua com o rapaz do restaurante e eu vi que você ficou tirando sarro dele, né? Dizendo que lobisomem não existe. Aí meu avô começou a sorrir e disse: para mim isso aí é só balela, é só historinha de gente do interior, essas coisas não existem. Então o homem olhou para o meu avô e perguntou a ele:
O senhor está hospedado na pousada assim, não é? E disse a descrição da pousada em que ele estava. Aí meu avô falou: Tô, como é que você sabe? E o senhor respondeu: Eu ouvi você conversando com o rapaz do restaurante. Então, ele falou para o meu avô: Ó, hoje à noite, se você tiver coragem, abre a janela. Mas fica tranquilo, que a coisa não vai te machucar. O homem deu uma cafungada assim no meu avô, como que sentindo o seu cheiro. Meu avô até achou esquisito. Então meu avô foi e resolveu o que precisava durante o dia. E no finalzinho da tarde voltou para a pousada. Tomou banho e ficou deitado na cama. Ele deixou de luminosidade, não sei se uma vela ou uma lamparina, mas ele estava deitado lendo e com algo iluminando, pois lá não tinha energia elétrica. Aí ele começou a escutar um barulho que parecia vir da direção da entrada da pousada. O quarto dele ficava na parte superior e de frente para a entrada da pousada, de frente mesmo para o portão de entrada. Ele estava deitado, lendo, e começou a escutar esses barulhos de latidos, de cachorros. Só que misturado aos cachorros, ele começou a ouvir uma espécie de grunhido, grunhido de porco ou algo parecido. Misturado com os rosnados dos cães. Aí ele parou e começou a prestar mais atenção. Ele começou a escutar aquilo e achou algo esquisito. Junto com aquele barulho, ele ouviu algo pulando, como se fosse para o quintal da pousada. Só que o muro de lá era bem alto para que uma pessoa pudesse pular. Se fosse, no caso, um ladrão, né? Ele escutou esse barulho de pulo e em sua mente começou a vir a lembrança do que o senhor falou para ele mais cedo, quando ele saiu do restaurante, que era para ele não ter medo de abrir a janela. Depois que esse negócio pulou, ele ouviu um barulho de passos e um fungado, como se um animal estivesse farejando. Aquilo veio em direção à janela do meu avô. Pulava e raspava a unha na janela. Pulava e raspava a unha na janela e dava um rosnado de vez em quando. Ficou fazendo isso algumas vezes, insistindo. Meu avô entendeu que era como se ele estivesse dizendo que era para ele ter coragem e abrir a janela. O som que ele fazia e as unhadas na janela fez meu avô assimilar que seria isso. Tipo, fazendo um pedido para que ele abrisse a janela. Só que meu avô não tinha nada para se defender ali dentro do quarto. Tipo, uma faca, uma arma, não tinha nada. Ele era até que bem corajoso, mas ficou com muito medo daquilo que estava lá fora, pois o rosnado dele era assustador. E o negócio continuava pulando e raspando na janela. Então, meu avô sentou na cama e ficou esperto, olhando e ouvindo aquele barulho. Teve até curiosidade de olhar, mas ficou com muito medo daquele barulho, daquele rosnado, né, daquele rosnado bem forte que o animal ficava dando do lado de fora da janela. O negócio ficou um tempão lá, pulando e raspando a janela, como se chamando ele. Aí, quando o bicho percebeu que meu avô não ia abrir, ele deu um rosnado e um uivo bem alto, saiu correndo. Pulou o muro de volta para a rua e lá fora voltou os barulhos de cachorro latindo. Meu avô ficou pensativo. Ele disse que a pisada daquele bicho era diferente da pisada de um homem e também da pisada de um cachorro. Era muito diferente. Você consegue distinguir a pisada dele entre os outros bichos. Só que aquela noite ele não dormiu mais.
Ficou com medo daquela coisa voltar e de repente arrombar a janela e pegar ele ali desprevenido. No final da madrugada, meu avô, vencido pelo cansaço, deu uma cochilada. Quando acordou, arrumou as coisas e foi embora. Nem passou pelo restaurante para conversar com o rapaz e dizer o que havia acontecido. Mas na hora que ele estava saindo da pousada, uma surpresa. O homem do dia anterior, que o abordou na saída do restaurante, chegou perto dele e falou assim: "Se você tinha tanta certeza que lobisomem não existe, por que não abriu a janela na noite passada? Eu te disse para ficar tranquilo, que o bicho não ia te fazer mal, não foi? Era só para você aprender a respeitar as coisas que você não conhece e não sair por aí tirando sarro da crença dos outros. Não é porque você não conhece que elas não existem. Mas você podia ficar tranquilo, eu não ia te machucar." Meu avô ficou todo arrepiado ouvindo aquilo. Pegou suas coisas, foi embora daquela cidade para nunca mais voltar. Se você gostou desse relato, deixe seu like, se inscreva no canal, nos siga nas redes sociais. E se tiver algum conto, relato sobre lobisomem ou algum relato sobrenatural, envia para a gente. Teremos o maior prazer em contar. O e-mail e o número do WhatsApp estão na descrição do vídeo. Obrigada a todos por assistirem e se inscrevam no canal. E um grande abraço aos inscritos que comentaram no último vídeo. Rodrigo Souza, o Blade Caçador. Salve, Blade! Canal Enigmas, Histórias e Contos. Keila Cristina, muito mais. Destruidor de Americanos Mão Morta. Guido Tela Crua. Adriano Cidrão. Lendas ou Realidades. Dois Mundos Paralelos. Salwa Antônio, Alex Cavaleiro de Leão, Yasmin Blenda, Gilquete, nosso muito obrigada a todos.